Muito bom dia para você, Miriam. Bom dia, Milton. Bom dia, ouvintes da Rádio CBN. Miriam, impacto dessas manifestações na economia brasileira. Olha, o importante é, mais uma vez, as pessoas estão mostrando que o governo não está agradando, né? É uma forma hoje... tem sido, o povo foi para a rua e permaneceu na rua, e agora volta à rua para mostrar que não era contra um governo, é contra práticas, determinadas práticas. Então, houve uma manifestação contra o governo Dilma e agora foi manifestação contra o Congresso. E a mensagem que está chegando lá é que aquelas medidas da semana passada, que a maneira como o Congresso se comportou, elevou muito a irritação das pessoas contra o Congresso. Porque desvirtuou completamente a proposta das 10 medidas contra a corrupção e também está em andamento o projeto do próprio Renan Calheiros, que foi o principal alvo da manifestação de ontem, o senador Renan Calheiros, que vai colocar essa semana para votar o seu projeto de abuso de autoridade. Então, aí você falava, o que isso tem a ver com a economia? Não diretamente, mas o que está se falando é claramente que o poder tem que ser exercido de uma forma que as pessoas, que faça sentido para as pessoas, né? Não é que toda manifestação vai fazer o Congresso mudar de um lado ou de outro, mas é que na semana passada foi muito acentuoso. Chegou uma proposta de iniciativa popular numa direção, eles fizeram em outra direção completamente diferente, né? Então, nesse aspecto, foi muito uma afronta enorme. Eu acho que isso aí fica um recado também para todos os governantes e para o presidente Temer também. Porque no fim de semana a gente ficou sabendo que a proposta de reforma da Previdência vai poupar militares e vai poupar talvez parlamentares. Isso. E aí é o caso de se perguntar qual a parte que eles não entenderam, porque acho que mesmo quem está disposto a pagar uma parte da conta, não quer pagar a parte da conta sozinha. Mas, nesse momento, o que os governos estão dizendo? Olha, vai se aposentar mais tarde, olha, vai ter menos, receber menos da Previdência, vai congelar salário de funcionário. E aí o cara pergunta, mas só no meu? Pois é. Aí, só eu sofro isso? Que é uma previdência que tem um desequilíbrio enorme a previdência dos militares. E dos parlamentares não olhar para os abusos que tem na aposentadoria dos parlamentares. Tenha santa paciência, tem que olhar isso. Outra coisa que passou muito despercebido, assim, muito batido, sabe, Milton, que o acordo dos estados. O acordo de ajuste dos estados incluía uma proposta que eu comentei aqui com você, que eu achava a melhor proposta que tinha. Essa proposta desapareceu, que é aquela que obriga os empresários que têm hoje benefícios fiscais a entregarem 10%, apenas 10% do benefício. Vamos imaginar que uma empresa tem um abatimento de 80% no imposto estadual que tem que recolher. Passa a ter a ter um benefício de 72%, porque perde 10% desse benefício. E o que ele faz com esse dinheiro? Coloca no fundo de estabilização para ajudar os estados nesse momento. Pois eles fizeram um lobby tão grande, né? Aproveitando essa confusão que o Brasil estava olhando para tantos os lados. A semana passada foi uma semana que, além de ter muita intensidade, teve uma dramaticidade enorme. E aí, simplesmente, morreu o Fundo de Estabilização Fiscal, que era a parte que os empresários contribuiriam para esse ajuste. Então, quer dizer, evidentemente que as pessoas estão irritadas. Estão irritadas com isso. A economia está passando por uma crise enorme. A insatisfação é muito grande quando você... A economia, quem fez a crise foi o governo Dilma, mas acontece que o governo Temer já está há 6 meses. E mais de 6 meses, então ele pode encaminhar algumas soluções. Então ele fez o teto de gastos, né? Está preparando a reforma da Previdência, mas tem uma infinidade de outras medidas que ele podia tomar para tentar reativar a economia. Não é
volto a dizer, aqui já falei aqui, não é aquelas medidas do cardápio do governo Dilma, porque do cardápio do governo Dilma de dar dinheiro para algumas empresas e achar que elas vão comandar a recuperação, não deu certo. Hoje mesmo, tá no Globo, uma matéria, um estudo do IPEA mostrando a quantidade de isenções fiscais, 60 bilhões de renúncia fiscal para a indústria no governo Dilma, no primeiro mandato, e a indústria não se reativou. Então, não é por aí, mas tem que começar a pensar por onde é. E a economia, quando fica muito ruim assim, ela leva a população para a rua. Leva a população para a rua, exigindo o quê? Quer retomada do crescimento, quer retomada do emprego, quer ter uma saída da situação em que o país está. Então, apesar de o presidente Temer não ter sido alvo ontem, isso não significa nada, né? Que é o governo dele que está comandando, é o governo dele que está na berlinda. E nesse momento a raiva maior vai para cima do legislativo, e nisso é uma novidade, né? Uma novidade. Exatamente, a manifestação foi em cima do Congresso. Então o Congresso pense bem, porque assim, teve na semana passada muita declaração, inclusive do deputado Rodrigo Maia, de que o Congresso tem o poder constitucional de legislar. É verdade, ele tem mesmo. Mas ele não pode fazer uma lei que afronte tão claramente o que o país está querendo. Nós estamos no meio de um processo de combate à corrupção. Você não pode, nesse momento, aprovar projetos que façam o oposto disso, né? Que, na verdade, intimidem juízes e procuradores no seu trabalho de investigar e punir os responsáveis pelo maior descalabro de corrupção que o Brasil já viveu. Fico aqui com a sua primeira pergunta no momento em que você começou a conversar com a gente hoje. Qual a parte que eles não entenderam? Talvez a gente tenha que deixar mais claro. É, pois é. Muito obrigado, Miriam. Até mais. Até mais. Vamos para